Hoje faz um ano e meio que eu tô aqui na Base 7 e eu decidi fazer um vlog pra mostrar pra vocês como tá sendo aqui. Bom, basicamente eu tomo o mesmo café da manhã todos os dias, mas confesso que tô um pouco preocupada, porque fazem 6 meses que eles não reabastecem e a comida tá acabando. Eu também vejo muita TV, mas só os programas que estão gravados, porque eles cortaram a conexão a cabo na mesma época que cortaram a comida. Eu também leio, jogo alguma coisa. Nem sempre foi assim, sabe? Éramos 7 no começo. Daí todo mês algum agente do governo vinha e levava alguém pra Base 0. Daí quando chegou a minha vez, ninguém apareceu. Todo dia 7 eu fico esperando alguém vir e me buscar. Sinto saudade dos meus amigos. Ai, meu Deus! Menina, olha aqui, ei, ei, no vidro, no vidro! Aqui, olha, olha, olha! Não, não! Vai! Conecta, conecta! Isso tem que funcionar, tem que funcionar! Ei! Aqui, por favor! Não! Não vai embora! Não vai! Por favor, não vai embora! É hoje. Ei, menina, aqui, aqui. Ei, os balões. Liga, liga. Nossa. Você tá sozinha? O que você tá falando? Meu Deus, você é L7? Quem? Laura, não? É, sou eu! Meu Deus, todo mundo achou que você tava morta, a gente tava louco te procurando. Sério? Aham. Eu sou a Babi, eu era da base 2. Quando eu contar pro pessoal, eles vão surtar. O Marvin, ele vai ter um infarto. Você conhece o Marvin? Ele tá bem? Meus amigos estão bem? Eles estão tudo lá e só falam em você. Desde o seu sumiço, o Marvin não para até te encontrar. Sumiço? Da última vez que tentaram vir te buscar, os infectados atacaram a van. E acabou rompendo com todo o sistema. E a sua base sumiu do mapa, a gente não conseguia mais te achar. Então, foi por isso que ninguém veio me buscar. Eu achei a nova atualização. Que foi? Você sabe que a cada 3 meses a base muda de lugar para os infectados não encontrarem. E leva 2 dias para eu conseguir um código. E quando é a próxima atualização? Amanhã, meia-noite. Mas se você não conseguir o código até amanhã à noite? Você vai sumir de novo. Não, Babi, você tem que me tirar daqui, por favor. Não dá, não dá. Durante a patrulha a gente perde a conexão, não tem como me comunicar com ninguém. Só quando eu voltar pra base 0 e a patrulha acaba amanhã de madrugada. Eu não posso fazer nada, sei lá, quebrar esse vidro. Calma, tem que pensar em alguma coisa. Já sei, vai pro computador, tenta achar alguma coisa, alguma informação. Enquanto isso, eu vou pra minha base provisória tentar achar alguma coisa, algum código. Amanhã eu volto. Promete. Prometo.
shadow through the sun rays. And I... Babi, você tá bem? Eles me acharam e invadiram a base. Como assim? Quê? Foi horrível, fiquei louca só de pensar em você aqui sozinha me esperando. Babi, fica calma, você tá aqui agora, é isso que importa, tá? De verdade. Você tem razão. Eu encontrei um código baseado no sistema da base 2. Ele tem que ir. Tá, tenta ir. L7 não tá indo. Como assim não tá indo? Não sei, devia tá indo. Babi, já são 11h58. Que droga, por que que não vai? Não, a gente vai ter que quebrar esse vidro, não sei. Não dá, é blindado. Droga, a contagem regressiva começou. O computador de comando, eu consegui um código, peraí. Aqui, aqui. É igual da base 2. Como assim é igual? É mesmos códigos, os mesmos... Não, pera! Disfunção sonora. E o que a gente tem que fazer? Ontem o sistema bugou. Por conta do som, pega tudo que você tem e coloca no máximo. Tá! Pronto! L7, vai!